Começou hoje e termina meia-noite de domingo a Operação Independência 2023. Duas importantes rodovias federais cortam a região leste. A Rodovia da Morte, BR-381, e a Santos Dumont, a 116. A imprudência de condutores que arriscam ultrapassagens proibidas e bebem antes de dirigir estão entre as principais situações de acidentes. Nas rodovias federais que cortam a região, o movimento no trânsito foi monitorado pelos inspetores federais. A expectativa é de fluxo com aumento gradativo pela manhã. A operação acontece de quarta até a zero hora de domingo. Para garantir a segurança dos condutores nos 5 dias de feriado prolongado, a Polícia Rodoviária Federal terá reforço para frear o índice de acidentes. Todos os policiais vão estar a postos em locais específicos, em locais e horas específicas, com o objetivo principal de diminuir acidentes com gravidade, principalmente com mortes. Segundo o balanço da PRF, referente à mesma operação do ano passado, foram registrados nas rodovias federais 8.407 acidentes. 564 pessoas perderam a vida e 9.493 ficaram feridas. Os acidentes tiveram como causa principal a reação tardia ou ineficiente dos condutores. Manobras arriscadas de condutores imprudentes, ultrapassagens indevidas, embriaguez ao volante, excesso de velocidade ainda são os fatores determinantes das tragédias. O foco da fiscalização é combater esse tipo de conduta. A Polícia Rodoviária Federal, a atribuição dela é toda a rodovia federal em que ela trabalha. Então, sendo rodovia federal, a atribuição é tanto criminal, qualquer crime que aconteça na rodovia, ou qualquer infração, ou questão de trânsito, é atribuição da Polícia Rodoviária Federal agir. Então, ela deparando com alguma situação, ou tendo alguma denúncia, alguma circunstância, a polícia vai estar aí agindo para dar mais segurança à sociedade. O inspetor da PRF também repassa uma lista de orientações para quem vai pegar a estrada. Vai pegar a estrada, tem que fazer a verificação tanto do veículo como o condutor tem que estar fisicamente bem, né? Então o veículo tem que estar ali manutenido, pneus, freios, suspensão. Lembrar que a documentação 2023 para veículos de final 1 a 3 já está sendo cobrada, então se não tiver com o documento 2023, pode ser notificado e o veículo pode ser apreendido, então não vale a pena arriscar e ficar na estrada. O condutor tem que estar descansado, ele tem que ser habilitado na categoria do veículo, fazer pequenas paradas no trecho que ele vai percorrer e, principalmente, não cometer infrações e não ingerir bebida alcoólica. Outra orientação valiosa é referente ao tempo, já que pode chover neste feriado. Infelizmente, a gente vê pelas estatísticas, pelos históricos, que quando há um feriado chuvoso, infelizmente, aumenta os acidentes e aumenta as lesões na estrada. Então, pedir mesmo ao condutor que estiver transitando em chuva, não adianta, tem que reduzir a velocidade, ficar muito atento ao volante e se a chuva for muito intensa, vale a pena parar em um local seguro e esperar que essa chuva passe. Então nós dependemos muito da atitude do condutor para que a gente também consiga diminuir os acidentes. O balanço final da Operação Independência 2023 está previsto para ser divulgado na terça-feira, dia 12 de setembro.